Um sonho antigo da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre se tornou realidade. A inauguração da Sala de Concertos, o seu primeiro espaço próprio para apresentações e ensaios em 68 anos de história. A abertura do local foi comemorada com o concerto que deu início à temporada 2018 na capital, com a presença do governador José Ivo Sartori. Evidentemente, tem um lugar digno para a orquestra, e aí eu me lembrei que em 1998, como presidente da Assembleia, para ajudar a OSPA, nós fizemos lá os concertos ao entardecer na Assembleia Legislativa. Foram 12 meses, mais precisamente, não 12, um ano, mas 11 meses em que teve estas apresentações. Eu acho que aquilo foi para fazer a sustentabilidade. E hoje nós estamos dentro de casa, num local onde era inapropriadamente ocupado. E hoje ele vai servir para a história da OSPA do Rio Grande do Sul. Com capacidade para 1.100 lugares, a nova estrutura integra a fase 1 do projeto de construção da Casa da Música, localizada no Centro Administrativo Fernando Ferrari, em Porto Alegre, e que deve ser concluída em outubro. A área de 2.500 metros quadrados foi cedida pelo Estado para a OSPA fazer no ano passado a sua sala de ensaios. Dar um palco de excelência à excelência musical que a nossa orquestra já possui. Nós estamos falando da orquestra mais antiga do Brasil em atividades ininterruptas. O meu ouvido de músico não me engana, ela tem uma sonoridade. Isso é muito importante, e o fato de que a OSPA agora não vai ficar com aquela incerteza onde é que ensaia, uma coisa assim, isso vai ajudar ela a ter um lugar, ensaiar com frequência. Isso para nós músicos é fundamental. Então, com o tempo, a orquestra se acostuma com o lugar e o lugar se acostuma com a orquestra. Isso diretamente vai se refletir no amadurecimento artístico da OSPA.